esse trabalho, quem começou foi a minha filha, já anos atrás, ela fez, assim, entre amigos, entre as... juntava, assim, alimento, roupas, e a gente, uma vez, a gente levou no, umas duas vezes no lar de Miriam. Pensou, assim, dar continuidade, aí ela foi, não, através da internet, ela escolheu essa escolinha. Elas iam à creche, levavam brinquedos, donativos, isso anonimamente, um grupo pequeno entre elas. O desenvolvimento do trabalho começa assim, a gente faz as reuniões e começa a deixar pontos a gente fazer. Aqui, é todos a final do mês, a gente faz os aniversários das crianças. Todo final do mês é certo. Mas é que a gente não quer também só trabalhar aqui. A gente quer, o trabalho nosso é com crianças, mas não especificadamente a creche Criança Feliz. Aqui porque começou, aqui que a Flávia veio, aqui que ela disse que queria ajudar. Escolheu essa escolinha, que ela viu que era uma escola assim carente de crianças que recebiam só doações e viviam de ajudas. Daí ela foi, se ligou para uma amiga, para outra e pediu colaboração de alimento, de roupas. Aí a gente juntou uma quantidade, daí a gente veio trazer. Aí até foi no final do ano. Daí eu vim com ela, ela olhou, a dona Neuza começou a nos contar como é que funcionava, ela se emocionou e disse: mãe, a partir de agora a gente veio ajudar essa escolinha. Então ela já tinha comentado com as meninas que nós ia dar continuidade em ajudar essa escola, entende? Porque eram de crianças carentes e ela se emocionou. Hoje a ONG traz vários benefícios para nós, né? Alimentação, toda a manutenção da creche, né? Traz tudo para a creche melhorar. Que a creche ficou mais conhecida pelo pessoal. E isso facilita, trazendo novos colaboradores, novas pessoas querendo participar. Porque como ela sobrevive das doações, a gente precisa das colaborações, das doações. Né? Tanto roupa, calçado, alimento, tudo. Até chegar aqui na creche, é desenvolvida. Nós fazemos campanha para doações. Essa campanha chega até nós. Nós fazemos a separação do que é doado, do que é revestido para a ONG Cinderela, e nos organizamos em tempo e data não definida para trazer essa doação. O trabalho mensal do aniversário, do envolvimento de brincadeira e animação, o grupo, a ONG, determinou o final do mês. Eles já perguntam: ah, as princesas vêm, as princesas vêm. As princesas quer dizer as mães, né, que vêm em nome delas. É fazer essa festinha, trazer esse bolinho, cachorro quente, enfim, vem brincar, né? As crianças, elas são carentes, eu não sei se vocês notaram, mas elas são carentes. Conversa com elas, vai brincar junto com elas, elas se apegam. Olha, nosso próximo passo a gente quer ter a nossa sede, ter o lugar, a nossa sede, para a gente se reunir, para guardar. E a nossa pretensão daqui a alguns anos é ter uma escolinha para estar com crianças e homenagear elas, as meninas que tinham essa ideia, mas continuar trabalhando com crianças, ajudando aqui. Aqui nós não vamos parar. Que nós possa ter o nosso trabalho e ajudar, se num bairro que tenha crianças que precisam, crianças aqui. Mas a nossa meta é continuar ajudando aqui, entendeu? Porque foi onde ela escolheu. Superar. Nós não vamos superar, eu, nenhuma mãe supera, mas ameniza. Ajuda muito, seria muito cômodo nós estar de braço cruzado em casa, chorando sem fazer nada. E aqui a gente se emociona, mas a gente está ajudando, a gente está sabendo que pode dividir. Você se sentir gratificada, ficar feliz porque
você fica feliz por ela, porque elas eram jovens, e normalmente os jovens não dão muita atenção para isso, né? Mas elas especificamente tinham praticamente unidas, elas eram unidas no mesmo sentido, então isso nos traz muita paz no sentido de estar continuando esse trabalho. É muito difícil para a gente, mas é a única maneira que a gente tem de encontrar, não sei se um conforto. Por saber que é o que elas gostavam de fazer, entende? Porque a gente assim, ó, arrecada roupa, alimenta as roupas, a gente seleciona tudo, lava, limpa tudo e traz para as crianças, entendeu? Isso aí. Eu fico assim, a gente enxerga elas, entendeu? Ali ajudando a gente. Não adianta a gente estar em casa sem poder ajudar. Eu digo, é tão simples uma criança brincar, uma vem e dá um abraço. A gente chegou, já começaram a mostrar as roupinhas, sandália que a gente deu. É uma forma, é bem diferente. É uma mudança, é uma cumplicidade, é uma, não sei o que dizer, é carinho. É o que a gente dá de carinho, a gente retoma. Não, porque não temos mais carinho das filhas, mas as crianças, de uma forma ou de outra, elas estão conhecendo as nossas filhas. Elas chegam, elas já sabem quem são as meninas. Elas olham as fotos, elas sabem que vai chegar uma hora que vão saber quem é quem. E isso é muito gratificante, isso é muito, muito bom, ameniza, calma. Muito bom. É um novo estado de vida que tem que adaptar. E essa ONG está sendo maravilhosa por causa disso. Porque nós estamos, em curto espaço de tempo, nos adaptando a um outro trajeto de vida, sem elas, fisicamente. Mas o trabalho continua e a gente sabe que junto. Para nós, assim, está sendo. A gente se surpreende com o sentimento das pessoas, embora tenha alguns que até nos critiquem, entendeu? Mas a gente tem a colaboração de muitas e muitas pessoas. E a gente não quer só hoje, como disse, é para sempre. Que eu pudesse, alguém da minha família, as gurias, darem continuidade, a gente vai dar continuidade.